see this. Bom, a FGF me proporcionou muitas coisas mesmo antes da formatura. Ainda no estágio aqui na faculdade, no quinto semestre, fui convidada para trabalhar na TV Diário, onde passei 5 anos. Mas a base mesmo eu tive aqui. Foi aqui na TV Universitária, que mesmo dentro do campus, onde eu aprendi todas as técnicas, o que a gente aprendia na teoria, na sala de aula, foi tudo praticado aqui com a ajuda dos cinegrafistas, dos profissionais. Enfim, foi um aprendizado muito grande, que lá fora só contribuiu. E uma das faculdades pioneiras, né, em trabalhar com televisão, inclusive montar um próprio estúdio dentro da universidade. Então isso é muito gratificante. Sempre que pergunto, eu digo com orgulho. Sou ex-aluna da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza. O deputado federal José Eduardo Cardoso, o nosso convidado do Destaque de hoje, ele está em Fortaleza para lançar a sua candidatura à presidência do PT Nacional. A eleição acontece no dia 2 de dezembro e uma das metas do deputado é fazer o militante petista recuperar a identidade e a autoestima. Muito obrigado pela sua presença aqui conosco. Eu que agradeço. Essa é uma missão que parece um grande desafio, deputado. Eu acho que é um desafio, mas que pode ser superado se nós dermos uma nova dimensão de atuação para a direção nacional do PT. Eu acho que na medida que nós conseguirmos resgatar a dimensão democrática do PT, quando conseguimos fazer com que o militante perceba que é necessário voltar ao diretório, porque nós não vamos querer mais que 4, 5 ou 6 pessoas decidam tudo pelo petista e o petista apenas assista às decisões do seu partido. Que ele pode voltar ao seu partido a partir de uma mudança da direção, que as instâncias vão funcionar, que não haverá mais temas proibidos, que as pessoas terão o direito de discordar sem que sejam acusadas de traidoras do partido. A hora que nós conseguimos revitalizar essa estrutura, dando a virtude democrática de volta para o PT, eu acho que esse militante volta. Ele que está meio abatido, meio chateado, ele volta porque ele sabe que o PT é o partido da transformação, ele sabe que o PT é o maior partido de esquerda da história desse país, que elegeu um presidente como o presidente Lula. Então, portanto, eu acho que é uma tarefa que basta renovar a direção, tendo uma meta muito clara a conseguir na perspectiva democrática, na defesa da ética na política, porque quem defende a ética na política externa tem que defender internamente para o seu militante. Eu acho que na hora que isso for capturado pelo militante petista, eu acho que ele volta a militar no PT e nós retomamos aquela marcha que nós temos tido ao longo de 27 anos, construindo, repito, aquele que é um dos maiores partidos da história em relação a tudo aquilo que foi a história do próprio socialismo e da luta pelo socialismo. Bem, historicamente o PT sempre foi um partido com uma militância muito ativa, muito participativa. E agora o senhor coloca claramente que há a necessidade de um resgate dessa participação, fala em democracia, em retomar a democracia interna dentro do partido e também coloca a questão da ética. Em que momento, digamos assim, o PT perdeu o rumo e se distanciou dessas premissas que são suas premissas desde a origem do partido, praticamente? É verdade, é muito difícil precisar o momento em que isso acontece. Ou seja, é muito difícil localizar porque ele é um processo contínuo. Mas a verdade é que, infelizmente, aquilo que era rico no PT, que é a participação militante, os nossos núcleos ativos, os nossos diretórios polêmicos, os nossos encontros sempre aguerridos, transformaram-se num jogo de tendências em que alguns definem efetivamente o processo e impõem ao partido o resultado. Da mesma forma, nós que sempre fomos o partido da defesa da ética na política, no momento em que nós tivemos alguns militantes fazendo aquilo que não deveriam ter feito, muitos ficaram abatidos. Os partidos conservadores exploraram muito isso,
até dentro de uma política hipócrita, porque, infelizmente, alguns que foram e são nossos acusadores foram aqueles que são conhecidos historicamente como pessoas que notoriamente praticam atos de improbidade. Mas esse contexto, na medida em que a direção não conseguiu dar uma resposta a isso, na medida em que o modelo de gestão, de direção do PT já está exaurido, está desgastado, o militante foi saindo. Nós temos em alguns lugares do país, inclusive, hoje militantes contratados para eleição, para fazer eleição, para segurar uma bandeirinha, para coisa que um papel. Nunca se imaginou no PT. Nunca se imaginou e nem pode se imaginar. Nós temos que ser um partido militante. As pessoas têm que estar no PT construindo o nosso partido porque acreditam e não porque recebem dinheiro. Eu acho que essa questão, portanto, mostra para todo petista consciente que é hora de mudar o que está acontecendo. Não dá mais para ficar como está. A professora Maria Vitória Benevides, grande cientista política desse país, né, na plenária do lançamento da nossa candidatura, disse: eu quero o meu PT de volta. E é isso que é a mensagem que nós estamos dando ao militante petista. A senhora acredita que esse PT, que essa cientista política gostaria de ter de volta, é aquele PT antigo de Luiz Helena, da Luciana Genro, do Babá, que acabaram se rebelando, entre aspas, e dando origem ao hoje o pessoal? Nós não podemos esquecer o nosso passado, mas também não podemos deixar de analisar criticamente o que foi feito de equivocado. Então, o nosso futuro tem que levar em conta o nosso passado, os nossos acertos e a correção de erros. O nosso PT que nós queremos de volta é o PT democrático, é o PT que tem a ética como pressuposto de ação política, em que a ética vale para todos, para o militante mais simples, para o dirigente mais elevado, para o parlamentar, para o senador, para o deputado, para o prefeito, para o presidente da República. Ou seja, ética não é foco de disputa política. Ética é pressuposto de ação transformadora. E nós defendemos, portanto, isso. Defendemos que o PT apoie os movimentos sociais. O PT está muito distanciado dos movimentos sociais. Nós temos que apoiar os movimentos, mas ao mesmo tempo fazer com que eles tenham autonomia em relação ao PT. Não nos cabe aqui atrelar esses movimentos ao partido, não nos cabe vinculá-los a mandato. Nós temos que apoiar o desenvolvimento e a luta dos movimentos, mesmo que seja para nos criticar nos momentos em que, obviamente, nós teremos discordância. Então é uma mudança totalmente de orientação, de método partidário. O presidente do PT não pode ser mais o presidente de um grupo interno. Ele é o presidente do partido. E o senhor está conseguindo unir alguns grupos, né, que tinham uma certa dificuldade histórica em caminhar unidos, né? Inclusive no Rio Grande do Sul, já manifestaram apoio à sua candidatura, o Tarso Genro, Olívio Dutra, Raul Ponte, que historicamente caminham em direções, se não opostas, pelo menos não caminham unidos. É verdade, esse é um elemento diferencial da nossa candidatura e das candidaturas da chamada mensagem ao partido, que é o nosso grupo, porque nós não somos uma tendência, nós temos pessoas que nunca atuaram juntas no PT, como no caso do Rio Grande do Sul, que você disse, como temos aqui o governador Marcelo Deda do Sergipe, o governador Jacques Wagner, que apoia, mostrou simpatia à nossa candidatura, com a prefeita Luziane Lins, aqui de Fortaleza, com o prefeito João Paulo de Recife, nunca estiveram juntos, mas nos unimos agora na defesa de princípios, de programas. Ou seja, a ideia de que o PT precisa mudar, precisa ser renovado, precisa voltar a dialogar com a sociedade, precisa chamar de volta o seu militante, precisa recuperar aquela autoestima que o petista sempre teve e que fez de nós um partido aguerrido que elegeu o presidente da República. Então, portanto, é chegada a hora de mudar. E acho que, repito, o petista consciente percebe isso. E isso tem dado muita densidade, muita participação, muita emoção na campanha que nós temos fazendo. Como fazer para conciliar esses pressupostos tão necessários e históricos para o partido com os projetos de governo ou ainda com projetos de poder do PT, que muitas vezes passam por alianças diversas, né? Em determinados estados, municípios, a aliança é com um grupo de partidos, em outros já é com outros. Como fazer para que haja uma fidelidade aos princípios do partido? Hoje se fala muito em fidelidade partidária, mas me parece que o mais importante seria uma fidelidade ao partido. Olha, a questão que você coloca é muito pertinente. Eu acho que tem se confundido muito ao longo desse período, e nossas direções, infelizmente, não tiveram a clareza, eu acho, para perceber isso. Não se pode confundir partido com governo. O governo, ele é, na verdade, uma instituição, um conjunto de órgãos do Estado que tem sua sustentação política por um conjunto de forças políticas.
inclusive a política de alianças para dar sustentação ao governo, tem que ser a necessária para que ele possa ter governabilidade, claro, respeitado o seu programa de governo e os padrões éticos com que ele deve se comportar. Mas tem que ter a amplitude necessária para que ele tenha sustentação política. Isso é o governo. O partido tem outra característica. O partido é um agrupamento de pessoas que tem a mesma dimensão ideológica, programática, política de atuação. Então, o partido, ele não pode ser um instrumento do governo, nem o governo um instrumento de um partido. Governo é governo, partido é partido. Eu tenho visto muitas vezes dirigentes petistas serem verdadeiros porta-vozes do Palácio do Planalto. Está errado. O PT é uma das forças que compõe o governo Lula. Governo que nós defendemos, governo que nós temos que sustentar, mas o governo que nós temos que propor políticas para que este governo sempre continue na linha que nós entendemos como correta e mais amplie mais aquela ação política voltada ao ideário do Partido dos Trabalhadores. Quer dizer, nós somos uma das forças políticas que integra o governo e temos que perceber esse papel distinto. Claro? Então, o PT tem que ser propositivo. Ele tem que propor programas, tem que propor políticas, propor revisões, quando eventualmente discordemos. Ele não pode ser um órgão do governo. Ele não pode ser, da mesma forma, o inverso. Nós não podemos ter a situação do partido querer abocanhar o governo ignorando os seus fatores reais que lhe dão sustentação política. Então, é essa caracterização que nós precisamos ter. Tá? E por isso que eu defendo que o PT, o Partido dos Trabalhadores, tenha alianças prioritárias de centro-esquerda. Uma coisa é o governo vai colocar a sua política de aliança como acha e pode e deve colocar para ter sustentação. Agora, nós temos que ter prioridade na relação com partidos de esquerda. Mas como governar se não houver essa, digamos assim, similaridade de alianças do partido e do governo? Veja, uma coisa é o governo. Quando você ganha uma eleição, você tem que compor a sua base de sustentação a partir das forças que levaram a tua eleição e, claro, ampliando naquilo que for necessário, desde que não se descaracterize seu programa de governo. Claro. Agora, enquanto partido, nós temos que ter prioridades quando nos aliamos. Não estou dizendo que você não possa ter um espectro que, obviamente, define o seu resultado positivo ou negativo. Mas uma coisa é prioridade. Claro? E a prioridade é definida com quem tem um espectro ideológico mais próximo que o seu. Não tem sentido você ter alianças prioritárias à direita num partido como o PT. Não há senso nisso, em que você construa prioritariamente, tendo como aliados, segmentos que obviamente não têm a mesma identidade que você tem. Isso é um erro, claro? Então, portanto, eu não vejo sentido nós andarmos hoje na conjuntura brasileira divorciados do PCB, do PSB, do PDT. São partidos que estão próximos da gente. Então nós temos que construir uma relação de centro-esquerda até para disputarmos políticas nos governos que nós somos aliados. O senhor, como presidente nacional do PT, como é que o senhor visualiza 2010? Com candidato próprio do PT, Tarso Genro, Lula em uma nova reeleição, ou ainda o PT apoiando uma terceira opção que se aventa até a possibilidade do Aécio Neves, caso não seja o candidato do PSDB, buscar um outro espaço político com o apoio do PT? Eu diria a você o seguinte, seria impossível e absurdo que um partido que tem a dimensão do PT, que hoje ocupa a presidência da República, que dirige estados e prefeituras importantes, não tivesse legitimidade em propor um dos seus quadros como candidato a presidente da República. Isso é um absurdo, que o PT viesse de antemão, a priori, como pressuposto, abdicar de uma candidatura a presidente. Porque nós temos, inclusive, muitos quadros que podem estar servindo muito bem esse papel de serem candidatos à presidência da República. Agora, o fato de nós termos essa legitimidade não significa que nós devemos tratar com arrogância os nossos aliados. Dizer, olha, nós só nos aliamos com vocês se vocês se submeterem às nossas candidaturas. Um político antigo até usava muito que ele aceitava o apoio de qualquer um, desde que viesse na boleia ele no comando. É isso, quando você fala de aliança prioritária, é um equívoco. Candidaturas com parceiros se constroem. Candidaturas com aliados prioritários, elas são resultado de um processo. E é absolutamente legítimo que outros partidos, como o PSB, como o PCdoB, como o PDT, tem lá seus candidatos, é legítimo, nós não podemos dizer não a eles. Então aí nós temos que colocar os nossos nomes e construirmos em conjunto um processo político respeitoso, onde a nossa unidade deva prevalecer acima de tudo, vendo quais são os nomes que têm as melhores condições. E acho que nessa perspectiva nada impede, e é muito razoável, que o PT também tenha nomes que possam inclusive ser aceitos dentro de um diálogo, de uma construção com outros partidos, sem imposição, sem autoritarismo.
O senhor acredita que a possibilidade de um novo mandato para o presidente Lula seria uma possibilidade? Eu sou contra essa proposta do terceiro mandato. Eu acho que no mérito ele é errado. Nós temos que defender uma reforma política para o país, mas sem casuísmos. Sem casuísmos. Nós temos que pensar o Estado brasileiro enquanto Estado, e não em torno das pessoas que ocupam, por mais importantes que elas não sejam, certos postos. Então eu acho que qualquer postura casuística nesse momento é equivocada. E, aliás, mesmo quem acha isso, colocou isso numa má hora, de uma maneira muito inoportuna, no modo de entender. Então, portanto, eu acho que já não era hora de fazer esse debate. Mas no momento em que ele tiver que ser feito, a nossa posição é contrária a essa tese. Na sua avaliação, o PT hoje já está na metade do segundo mandato do governo Lula. Muitas realizações foram feitas, mas muitas que se propunha a fazer acabaram não acontecendo. Isso porque não havia, de fato, um projeto de governo e sim um projeto de poder, ou o senhor atribui a outras causas? Não, eu acho que, eu diria a você com toda a franqueza, que as principais metas, as propostas do governo, elas foram alcançadas e serão alcançadas. Quando você fala, por exemplo, do combate à exclusão social, nunca se combateu tanto a exclusão social como atualmente. Nós tivemos milhões de pessoas que deixaram a linha da pobreza. Isso é reconhecido. Quando se fala de uma política internacional soberana, nós conseguimos isso. Mudamos o quadro que nós tínhamos anteriormente de submissão a grandes potências mundiais e temos a nossa política. E somos respeitados, inclusive, por essas grandes potências, por essa nossa ousadia de estabelecer uma política externa inovadora. Quando se fala, por exemplo, de educação, o ProUni trouxe para as universidades um universo de pessoas que jamais poderia passar perto do ensino superior. O Luz para Todos trouxe luz para a casa de muita gente que não tinha luz. Ou seja, as principais metas, princípios e programas do governo estão sendo atendidos. Né? O PAC nos demonstra isso. Eu garanto a você que ao chegarmos ao final do governo Lula, nós vamos estar num patamar muito melhor do que nós estamos após esse primeiro ano de mandato, o segundo mandato do presidente Lula. Então, portanto, é fato que há muitas coisas a se realizar. Mas, na essência, o governo age corretamente. Tanto é verdade que a popularidade do presidente é estonteante para os nossos opositores. O senhor tocou num aspecto que é o nosso objeto de maior interesse no canal universitário, evidentemente, que é a educação. No governo Lula, nós já tivemos três ministros. O ministro Cristóvão Buarque, o ministro Tarso Genro e, já há algum tempo, o ministro Fernando Haddad. O que o senhor acha que avançou, tirando o ProUni, que o senhor já citou, que, de fato, praticamente duplicou o número de pessoas que puderam ter acesso à educação superior? Mas, além do ProUni, que outros fatos o senhor poderia destacar na educação? Olha, aliás, eu falo isso com muito orgulho, porque desses três ministros, um deles já não pertence ao PT, que é Cristóvão Buarque, mas os outros dois, Tarso Genro e Fernando Haddad, apoiam a nossa candidatura. Então, eu falo com muito orgulho daquilo que foi feito por esses ministros, num brilhante trabalho que vem fazendo no seu período como titulares da pasta da educação. O que eu posso dizer é que o ProUni foi, como eu disse, um grande avanço. Nós temos tido políticas muito ousadas do ponto de vista da busca da qualidade de ensino. Né? Nós temos visto, por exemplo, situações de avaliação das instituições de ensino como outrora não aconteciam. E elas têm forçado algo que é muito importante no ensino privado, que é a busca da qualidade. Nós tínhamos uma situação anterior em que nós tínhamos a oferta aberta, mas sem a pressão pela qualidade de ensino. E essa pressão acontece com a mesma força nas instituições públicas? Eu acredito que começa a acontecer e tem que acontecer, porque o ensino de qualidade é uma meta do país. Te digo que, do ponto de vista da educação, na busca da qualidade, não se tem que diferenciar o público do privado. Nós temos que ampliar a oferta do público. E por isso o presidente Lula criou universidades e vagas instituições públicas como nunca também havia sido feito antes na história do Brasil. Mas, por outro lado, a busca da qualidade ela tem que ser objeto de uma pressão muito forte. As universidades públicas, elas, segundo se registrava, tinham um padrão, não diria bom, mas um padrão aceitável, médio de ensino. Algumas instituições privadas, muito boas, diga-se aplauso, mas tínhamos barbaridades no Brasil. E a partir do momento que o governo começou a ter políticas de cobrança nesse sentido, com transparência,
quem atende, quem não atende, quem é aprovado, quem não é aprovado. Isso obrigou o empresário do mundo privado também a investir na educação, na qualidade. Isso é um grande marco. Você vê hoje preocupações de instituições de ensino procurando doutores, procurando mestres, né? Para tentar melhorar a sua avaliação, buscando mais eficiência nos resultados. Eu que sou professor de Direito, por exemplo, e que eu via faculdade de Direito de baixíssimo nível. Eu, inclusive, leciono em cursos que preparam advogados para serem juízes e promotores. Eu via verdadeiras, e vejo ainda, verdadeiras barbaridades de pessoas que, infelizmente, passaram os anos da faculdade de Direito e não conseguem fazer uma petição inicial em um processo. Mas será que esse não é um problema anterior, que acaba se refletindo lá no final da educação superior? É verdade. Mas o aluno que chega, né, que termina o ensino médio, ele chega totalmente sem condições, quer dizer, então a faculdade teria que recuperar um tempo perdido que é praticamente irrecuperável. Você tem uma certa dose de razão, a deficiência do ensino começa lá embaixo, então nós temos que ter políticas que favoreçam, né, daí o Fundeb foi criado exatamente para dar essa valorização do ensino na sua origem, mas também não podemos dizer, bom, como o problema do passado, hoje eu lavo a mão em relação ao ensino universitário, não, nós temos que atacar o passado e temos que atacar o presente. Nós temos que forçar o ensino privado, isso é ensino de qualidade, claro. Mas o Fundeb não é uma coberta curta, deputado? Eu acho que tudo no Brasil é coberta curta para tudo. Agora, é preferível ter uma coberta curta do que morrer de frio, não é verdade? O Fundeb, ele é, na verdade, um fundo que vai melhorar muito a educação. Você vai dizer, vai resolver definitivamente o problema? Não. Eu acho que há muito para se resolver, há muito ainda para o país, o Brasil ser um país que na educação atinge níveis de primeiro mundo. No entanto, nós temos que começar a cobrir o corpo para não morrer, que é o que estava acontecendo, claro, com uma situação totalmente sem políticas de incentivo ao professor, inclusive, com políticas em que a qualidade de ensino não era ressaltada, e hoje nós temos uma cobrança tanto das instituições de nível superior como das instituições de nível médio, com maior possibilidade, e nós temos uma mudança desse quadro. Então vejam que o espectro da educação ele ficou muito interessante no atual governo, porque nós chamamos mais vagas, estamos forçando o ensino público a dar mais oferta, estamos propondo mais qualidade de ensino e também para o mundo privado, na medida em que fazemos essas avaliações que tornam transparente o quadro de ensino no Brasil, e estamos desenvolvendo políticas que permitam atacar esse problema que você mesmo disse, que é o problema da pessoa chegar na universidade sem um mínimo de capacitação que lhe permita acompanhar um curso de nível superior. Portanto, a educação tem sido vista como um todo e acredito que é um dos pontos fortes do governo presidente Lula. Mesmo sendo vista como um todo e o senhor avaliando como um ponto forte, nós sabemos que o discurso, de uma maneira geral, é que se deve atacar inicialmente a educação básica justamente para que o problema não se perpetue para os outros níveis educacionais. Então, atacar o problema da educação básica é questão de sobrevivência. Mas, no mundo globalizado como é hoje, se nós não conseguirmos avançar esse degrau da educação básica e do ensino médio e, de fato, conseguirmos dar acesso às pessoas no Brasil à educação superior, fato que, apesar do ProUni, não se refletiu em termos percentuais em um grande avanço, o Brasil hoje tem apenas 12%, alguns falam em 11% de jovens de 18 a 24 anos no ensino superior, e esse é o menor número da América Latina. Comparativamente com outros países, sim, mas comparativamente ao próprio Brasil antes do governo Lula, é um grande avanço. Ou seja, se você comparar o Brasil com outras realidades, porque eu quero dizer a você o seguinte, nunca um governo consegue efetivamente sair de um patamar em que se encontra para atingir um patamar mil vezes maior do que ele tinha. Se nós fizermos uma comparação do Brasil com outros países, mas o Brasil não está bem, agora vamos comparar o que nós éramos. O ProUni trouxe muita gente para a universidade, ou seja, foi um grande avanço. Mas não chegamos a níveis de outros países. Não chegamos, mas nós estamos investindo nisso. Quer dizer, quando você compara uma evolução, você não compara com quem já estava lá na frente, você compara com você no estado de origem. E no nosso estado de origem nós evoluímos muito. Uma das perspectivas que está se abrindo ainda que timidamente na educação superior nacional é que poderia possibilitar essa expansão com uma velocidade mais rápida, que eu julgo que talvez seja necessária para o nosso país, seria um investimento maior na educação à distância. O senhor acredita que esse seria um caminho interessante? Concordo.
Aliás, eu inclusive sou professor de cursos de educação via satélite, né? E tenho acompanhado o desenvolvimento de experiências fascinantes do ensino à distância. Eu acho que esse é o futuro da educação, sem sombra de dúvida, especialmente num país que tem a dimensão continental que o Brasil tem. Então, eu acho que isso tem que ser aprofundado, nós temos que forçar também que isso seja colocado de maneira de um bom nível, né? Eu acho que o MEC tem essa preocupação e, portanto, acho que isso tem que ser incentivado e colocado em dimensões em que nós possamos ter um excelente ensino à distância. Nós já temos grandes instituições que fazem bons serviços de ensino à distância. E nós temos que melhorar isso e, inclusive, creio eu, democratizar muito a utilização deste mecanismo que acho que realmente aponta para o futuro da educação, não no Brasil, mas no mundo. Inclusive, os últimos dados do ENAD indicam que as instituições ou os alunos que fizeram seus cursos na modalidade à distância tiveram um desempenho superior aos alunos que fizeram os mesmos cursos na modalidade presencial. Hoje, nos pouco mais de 5 mil municípios que nós temos no nosso país, o ensino superior chega a menos de 5% desses municípios. Como fazer para chegar aos outros municípios? Pois é, eu acho que a democratização do ensino passa muito pelo desenvolvimento tecnológico. O ensino à distância ele é uma realidade. O governo tem desenvolvido, por exemplo, políticas de incentivo ao acesso à informatização. Né? Ou seja, nós temos um barateamento de custo de computadores. Isso vai permitir que o Brasil, em curto espaço de tempo, tenha muitos brasileiros tendo mais acesso à informática do que tem, tá? Mais acesso à internet do que tem. Isto vai criar grandes redes de comunicação que o ensino não pode ignorar. Claro. Então esse é o futuro do ensino, vamos ter claro. Eu acho que essa é a perspectiva. Se o curso presencial ele tem qualidades, ele tem que ser o mais possível combinado com esse desenvolvimento tecnológico. E permitir cursos de qualidade, que permitam avaliações de qualidade em todos os cantos de um país de dimensão como o nosso. Se tivéssemos nós num país bem pequenininho, que não tem barreiras geográficas para que as pessoas pudessem se integrar, talvez o ensino à distância fosse uma sofisticação desnecessária, mas num país como o nosso, com a dimensão que nós temos, onde no Amazonas, por exemplo, uma pessoa para ir de Manaus até uma outra cidade do estado percorre 20 dias de barco. Qual é a alternativa que nós temos? É o ensino à distância, de qualidade, com perspectivas de bom desenvolvimento para o futuro. E onde estão os professores? Essa é uma outra deficiência que nós temos no nosso país. É verdade. As pessoas não procuram os cursos de licenciatura. O que o governo poderia fazer para que essa profissão tão nobre, a profissão professor, se tornasse mais atrativa às pessoas? Será que a utilização do ProUni, o direcionamento do ProUni para os cursos de licenciatura não seria um caminho? Eu diria a você, o que leva uma pessoa a escolher uma carreira? Eu diria, em boa dimensão, a vocação. Em segundo lugar, a remuneração. E em terceiro lugar, até o status social que essa pessoa desfruta. Hoje, quem é professor, tirando raríssimas exceções, é por vocação, porque a remuneração é baixíssima e o reconhecimento social muito pequeno. Então, portanto, o professor que é um abnegado, né, que é vocacionado, esse está lá, mas ganhando muito mal. Eu acho que é fundamental que cada vez mais se valorize o professor, dando uma boa remuneração e cobrando dele resultados, capacitando esse professor. Eu acho que na hora que nós conseguimos atingir uma política de desenvolvimento de recursos humanos na área do professorado, em todos os níveis, em que o professor passa a ser mais valorizado, não só naquilo que recebe, mas nas suas condições de trabalho, na sua capacitação, nós começamos a mudar o quadro da educação. Agora, isso não se faz de noite para o dia. Isso não se faz de noite para o dia, é necessário políticas, e aí não só no âmbito federal. É necessário integrar o campo estadual, integrar o campo municipal, porque o dever de educar não é um dever só federal. Ele passa pelas outras esferas da federação. Então, acho que o professor é a peça central de qualquer processo pedagógico. Mas essa peça central tem sido há muitos anos no Brasil deixada em segundo plano, com baixa remuneração, com não capacitação, e claro, isso acaba fazendo com que a máquina de educação não tenha o seu principal piloto colocado em condições, muitas vezes, de dirigi-lo. O senhor que é professor da área do direito, né, e agora mesmo relator, né, verdadeiras barbaridades, como o senhor bem colocou, pessoas chegam ao final do curso sem saber redigir uma petição. Onde é que está o problema, deputado?
Eu acho que é o problema do ensino como um todo. Nós temos o curso de Direito, ele é um curso, diria que do ponto de vista da instituição que o promove, barato, porque ele não exige laboratórios, ele não exige equipamentos especiais. Basta só um professor, o terno e a gravata, o professor traz de casa, e o aluno compra os seus códigos. E sendo um curso barato, e que, por força da nossa cultura, o bacharel em Direito é doutor, então ele tem um status social, se proliferou curso de Direito no Brasil inteiro sem muito critério. E o resultado é que anos e anos se somaram de instituições de ensino que formam bacharéis de Direito em condições precaríssimas. Claro, os professores de Direito em geral não são professores, né, assim, vocacionados, mas são profissionais de outras áreas que, por um bico, muitas vezes vão dar sua aula por uma questão de status e alguns por vocação. Então, diante disso, eu acho que é necessário ter claro que uma política de favorecimento, de evolução da qualidade do ensino de Direito, o aprimoramento dos nossos currículos, a transparência no desempenho das instituições de ensino em relação àqueles que são formados para essas instituições, eu acho que é indispensável para que nós forcemos a qualidade de ensino, tanto posta no mundo privado, onde a competição se dará mais acirrada pela qualidade, como já está se dando hoje, como também na própria universidade pública, em que a boa remuneração do professor ou a cobrança efetiva de um resultado acadêmico devem se afirmar de uma forma, diria, muito mais criteriosa do que aconteceu há muitos anos atrás. Para encerrarmos, então, que o nosso tempo está esgotando, o que se pode esperar do senhor como novo presidente nacional do PT? O que se espera desse novo PT? Um novo PT que seja democrático, que o militante seja respeitado, que tenha as instâncias debatendo e discutindo com pluralidade, onde aqueles que não tenham o pensamento do grupo, que naquele momento tem a maioria, não sejam execrados, não sejam afastados da vida partidária. Um PT transparente, em que as suas finanças sejam colocadas às claras, em que se saiba quem financia e para onde vai o seu dinheiro. Um PT que tenha ética como pressuposto da política, que seja intransigente com aqueles militantes, dirigentes e parlamentares que transgridam a ética. E, portanto, um presidente, que seja um presidente do PT e não um presidente do seu grupo, da sua tendência, que só faz na busca de conquistar a hegemonia interna. Mas um presidente que constrói o partido e a nossa utopia, uma vez que somos um partido socialista e, como tal, defendendo um socialismo amplamente democrático e republicano, temos que ter um partido forte, aparelhado, ideologicamente bem constituído para cumprirmos a nossa missão e atendermos os desafios da nossa conjuntura. Gostaria muito de agradecer a sua participação no programa Destaque. Muito obrigado. O programa Destaque de hoje termina aqui. Você continua assistindo a nossa programação na FGF TV, canal 14 da NET.